Salve, salve família de colecionadores, bem-vindos mais uma vez ao canal Otobo Tio. Eu sou Marcelo Ormond, conectando vocês às bonequices que eu faço aqui no sul da Flórida, nos Estados Unidos. E a bonequice de hoje tem muito a ver com mais uma edição de Otobo Tio Carteira Blindada. E põe blindada nisso, porque o valor que eu paguei nessas duas figuras Motu é inacreditável. Já tem um tempo que eu tô de olho nessa She-Ra e nesse Hordak. São duas figuras icônicas dentro desse universo de Masters of the Universe, que é um universo que quem me conhece sabe que eu não sou um super fã, mas tenho sim uma admiração. Participo inclusive do grupo lá dos Rôs Mineiros, do canal dos Rôs Mineiros, que são fãs assim gigantescos dessa linha de brinquedos, principalmente da linha Origins. Eu aprecio mais as figuras da linha Masterverse. Elas têm uma escala que se assemelha muito com as figuras da NECA e eu gosto muito do... Tenho gostado do design de algumas delas. Não tenho interesse em ter toda a coleção, mas eu acho legal ter essas figuras, os principais. E algumas daquelas figuras que nem são do elenco principal, mas são figuras que me trazem uma nostalgia e, enfim, a gente não explica muito essas coisas, né? A gente gosta e acaba comprando. Mas eu confesso, não estava disposto a pagar o valor cheio de 32 dólares, tanto na She-Ra quanto no Hordak. Mas numa das minhas frequentes visitas a essas lojas da Target, que é a loja que mais disponibiliza figuras de Master of the Universe, da linha Masterverse atualmente, quando eu pego ali a caixa da Princesa do Poder, eu vou mostrar pra vocês aqui, tava com o desconto de 50%, acredito, e tava dando R$16,49. Mas eu sempre vou naquelas máquinas pra fazer o scan das figuras e dar uma conferida. Cara, quando eu chego lá e passo o código de barra, simplesmente tava dando o valor. Escutem bem o que eu vou falar, R$9,98. Exatamente, vocês estão ouvindo certo. Eu paguei pela She-Ra e pelo Hordak o valor de R$9,98 cada um. E como vocês sabem, que no meu canal, pagando barato, fica até mais bonito. Bom, o pessoal aqui que já conhece o canal sabe que eu tenho essa prática de fazer alterações nas figuras quando alguma coisa não me agrada. Então, com a She-Ra aqui, vocês podem ver que ela tem esse sorrisinho aqui mostrando os dentinhos. Só que, na verdade, não se trata de dentes, né? É apenas um artifício que foi utilizado para parecer que ela está com a boca um pouco aberta e aparecendo os dentes. Então, vocês vão ver aqui agora como ficou depois que eu botei um realce aí no batomzinho dela, provando para vocês que a boca da She-Ra está fechada. Olha aqui de lado, ó. Não se trata de uma boca aberta mostrando o sorriso com os dentes. É uma boca fechada. E ali foi feita uma pintura como um artifício para poder parecer que ela tá com a boca. Eu achei isso um pouco estranho, estava chamando um pouco a atenção. Na minha opinião, claro, eu achei que realçou mais a expressão dela. Mesmo esse olharzinho de paisagem dela aqui ficou um pouquinho mais enriquecido, porque ela agora tá com um olhar mais autêntico, né? Aquele sorriso meio amarelo, meio de gente que não gosta de rir pra foto, tava me incomodando um pouco. Eu não sei o que vocês acham aí, mas eu gostei mais desse jeito aqui. Legal que já se espera desses figuras deluxe, você sempre vir com mais acessórios, mais coisas, né? Então tem aqui o escudo já conhecido dela. Achei bonita a pintura, tá bem cuidado. Tem aqui a joia no meio, achei bem legal. Achei muito bonita essa capa, eu não conhecia essa versão mais majestosa dessa personagem. Tô muito inclinado a manter assim no meu expositor. Mãozinhas para troca, basicão, punho fechado aqui para dar o murro no Hordak. Uma mãozinha para segurar o escudo, ou talvez até a própria espada com a mão esquerda, né? Esse rosto aqui achei também muito legal, que certamente é para acompanhar essa parte aqui da capa. Isso deve ser tipo um upgrade dela nas lutas, né? Vocês aí que sacam pra caramba do universo devem saber explicar melhor. Eu sou apenas um entusiasta. Gostei aqui das mechas do cabelo, esse olhar com máscara. Eu sempre gosto tudo com máscara, né? E aqui, como eu tava falando pra vocês aí, a boquinha autenticamente fechada, como a que eu fiz ali com a primeira cabeça. E tô decidindo ainda se vou manter essa cabeça aqui ou a antiga. Aí você vai diversificando, né? Capa pequena, capa longa, faz como quiser. E claro, o item principal da She-Ra, que é a sua espada, dá pra notar que ela é mais detalhada do que a do He-Man. Se bem que eu tô achando que a minha aqui, ó, essa coisa de botar na mão e tirar, eu acho que acabou tirando a tinta, porque todo o material dela, na verdade, é esse material translúcido para poder ilustrar a joia. Mas não vejo isso como um problema, isso é normal, acontece até com figuras NECA. Mas tá aí a espada da She-Ra. O vilão Hordak também não é diferente, tem bastante acessório, bastante coisa. Então a gente começa aqui por esse braço direito, que é uma alternativa àquele braço canhão disparador dele. Já emendando aqui no efeito, que é um efeito que eu tava conversando com o Márcio do Lápis de Esmeralda e gerou até uma certa polêmicazinha, né? Porque se você colocar ao lado aqui desse efeito da Hasbro, esse aqui no meu caso foi usado no Blackout, no Decepticon Masterpiece, você vê que eles são muito parecidos, porém esse aqui tá um pouco menos elaborado, né? Só que eu não sei dizer quem foi que fez primeiro, mas que são bem parecidos, são.
mãos para troca aqui, legal. Essa mão aqui tá como se fosse um gatilho, né? Até pensei que ela pudesse ser utilizada nessa arma dele, mas ela necessariamente não precisa. Pelo que eu vi, isso aqui vai ser preso no próprio braço do Hordak. Não entendi pra que um gatilho. E aqui algo que faz ele parecer também com uma mandíbula, né? Essas mãos de adaptação para ser colocada naquele braço de disparo dele. Bem legal, bem interessante. Mas o acessório que eu mais gostei dele foi esse escudo, cara. Muito legal esse aqui com o símbolo da horda, né? Bonito. Talvez eu possa trazer mais detalhes aqui numa pintura depois, mas não vou fazer nada assim antes de fazer umas pesquisas, mas gostei muito do desenho. A nossa princesa do poder aqui já sendo avaliada. Olha, eu não sei vocês, mas eu gostei pra caramba dela. Achei que ela ficou bem mais simpática com os lábios completamente pintados e não aquele dentinho ali artificial. Vocês botam aí o que vocês acharam, eu gostei bastante. A tiara dela, bem classicona, ela tá bem classicona, né? Ela não tá no desenho Masterverse, eu acho que não tá, né? Nas duas temporadas da série. Aqui eles fizeram ela exatamente como ela era no desenho anterior, mas com o modelo de figura da série Masterverse. Muito bacana, o vestido dela, bonito, figura feminina bem legal. Eu sempre reclamo um pouco justamente dessa coisa do rosto, né? Mas olhando aqui pro mais próximo à câmera, porque eu uso óculos pra ver de perto, tô achando ela bem bonitinha. Poderia ter um olhar um pouquinho melhor, mas tá bonitinha assim. Aí você tem braço, o bracelete aqui tem um detalhe no desenho, olha que legal, fizeram como se fosse uma impressão mais holográfica, né? Ela não tá impressa assim, crivada no plástico, realmente foi impressa como se fosse uma camiseta. Achei legal a ideia disso aqui, deixa eu ver se tem o mesmo aqui, o mesmo braço esquerdo, bonito também. Na bota, olha que bonito fica esse efeito da princesa aqui, cara. A pintura em dourado também eu gostei bastante. A capa em tecido, isso realmente é legal para fazer aqueles vídeos onde você tá rodando lá em cima da plataforma ali. Eu deixo ligado o ventiladorzinho de teto, aí fica movendo assim a capa, fica bem bacana. Apesar de eu não ter gostado muito dessa argola aqui usada para prender, fica meio um pouco estranha no boneco, né? Mas foi um artifício legal para não ter que trazer o pano até aqui, ia ficar mais esquisito. Mas tá aqui a capinha curta dela, o cabelo é muito bonito. Eu gosto mais, eu acho que eu vou usar com a capa mais comprida. Eu gostei mais desse detalhe. Dá pra ficar misturando, né? Bota a capa comprida com essa tiara com a outra tiara de coisa com a capa curta. Dá pra brincar bastante. Olha que legal você se sinto. Bacana a figura. E ainda mais pelo preço que a Mattel pratica normalmente, eu acho que eles estão mandando bem aqui nessas figuras. Se tivesse que botar mais detalhado ainda, certamente teria que botar o preço aí próximo ao preço da NECA em figuras regulares, né? Essa aqui é uma figura deluxe que vem com mais coisas que o normal. Articulação, pessoal, não vou nem gastar o tempo com isso, porque a gente vê que as figuras são sempre muito similares, praticamente utilizam os mesmos modelos, então vocês já viram, giro de cabeça, braço, é tudo sempre igual, pouquíssimas figuras trazem alguma diferenciação, só quando é realmente alguma figura com um design muito distinto. Gostei da She-Ra como uma figura para posear e ficar de pé, ela fica em pé muito fácil, desde que eu comprei e pus lá junto das outras figuras, ela não caiu nenhuma vez. E tá aqui o Bad Guy, o cara mauzão. Pô, gostei pra caramba dessa figura, hein? Sempre o mesmo esquema, né? Os modelos são sempre os mesmos, os corpos comuns, até ó, essa coisa do mais viking aqui do traje, são sempre comuns a todas as figuras, mas a identidade dele tá aqui na cabeça, nesse uniforme, com o símbolo da horda, o colete. Eu esqueci que o Hordak tinha esse meio capuz aqui, né? Isso é legal, que deixa ele sombrio, trazendo mais destaque pra essa coisa do rosto e dos próprios olhos. E ele tem uma coisa de misturar tecnologia com magia, né? Ele é mais tecnológico do que o próprio esqueleto. O esqueleto é mais mago, né? Ele não, ele tem essa coisa de armamento. Gostei. Figura sempre, sim. Tem aqui o pé dele já conhecido. A figura traz muito mesmo do desenho da Filmation. Isso não há o que discutir. Mas com esse visual Masterverse e essa escala que eu aprecio mais, ficou realmente pra mim bem mais legal. A capa também segue o mesmo esquema de tecido, não tem outra pra troca. Bem feitinha, assim. Gostei, cara. Gostei pra caramba. Achei muito legal esse detalhe do colete aqui com os ossos. Desenho. Não tem praticamente, eu não vejo o que mexer aqui, né? O que ressaltar nesse Hordak. Eu não pretendo realmente fazer nenhum ajuste de pintura nele, não. Mesmo que eu fosse querer fazer algo aqui, mas essa parte aqui em preto ficou bastante bacana. O bracelete também tá bem legal. Ó, vou falar, gostei. Valeu a pena. Claro, né? Eu paguei realmente muito barato, vocês viram aí. É, realmente eu gostei dela mais assim, desse jeito. Ela tá mais imponente. O olhar dela já não tá tão amistoso. Você vê que ela tá mais séria, mais decidida aqui. O olho de fundo branco traz mesmo uma imponência, alguém que tá pronto pro combate. O escudo combina bastante. É a She-Ra aqui na sua essência. E eu acho que eu vou deixá-la assim no meu expositor. Gostei mais. Figuras femininas, quando são caprichadas, ficam realmente excelentes. Legal ele aqui, equipado com escudo. O escudo fica bem firme, ele segura legal a alça, muito bacana.
O efeito também combinou bem, encaixou direitinho aqui na mão. A mão aqui, biônica dele também, combina bacana, dá pra fazer várias poses dele aí, travando um confronto direto com o mandíbula. Gostei mais desse lançador dele desse jeito aqui no braço biônico mesmo. Na mão normal, não achei que ficou tão legal. Eu confesso que eu não gostei muito desse acessório. Eu sei que ele é clássico, ele faz parte da magia do desenho, do universo do desenho, mas eu achei, assim, pra minha coleção aqui, achei ele meio ruinzinho. Podia, de repente, trazer uma cor um pouco mais séria nele, mas aí eu vou mexer demais na originalidade do brinquedo. Aqui já com o bracinho dele fazendo muck, braço normal de todas as figuras já conhecidas. O meu veio muito duro aqui, a articulação. Eu não tô conseguindo, por enquanto, fazer a dobra dele aqui, então ele tá meio que nessa posição, meio que obrigado. Como eu pretendo manter mesmo o braço lá, o biônico, acho que é mais a identidade dele, tá tranquilo, depois eu dou um jeito de amolecer isso aqui. Mas o meu, isso aqui tá completamente travado e não tá movendo. Mas tá aí, eu decidi que eles vão ficar nessa forma na coleção, pagando baratinho, ficaram mais lindos ainda. Então tá aí registrado mais duas aquisições do universo de Masters of the Universe. Aqui agora, a Princesa do Poder, Shiva, e o seu arqui-inimigo, Hordak. Bom, meus amigos, esse foi mais um vídeo onde eu compartilhei com vocês a façanha de conseguir pagar muito barato em figuras que já não são consideradas caras aqui no sul da Flórida, mas realmente consegui figuras deluxe da linha Mutu Masterverse, sendo a She-Ra e o Hordak, pelo valor de R$9,98, realmente é algo que você não pode ignorar, né? Eu fiquei bastante empolgado quando eu vi o valor e estava realmente muito disposto a pegar as figuras. Vocês viram aí a minha análise, uma análise honesta, onde eu falei exatamente aquilo que eu gostei e aquilo que eu não gostei tanto nas figuras, mas, cara, pelo valor de R$9,98, passa tranquilo. Reafirmo aqui, valor cheio de cada um, eu não compraria. Mas R$9,98, nossa, ficou maravilhoso. Eu sou Marcelo Ormond, tô até comprando Motu aqui no sul da Flórida, nos Estados Unidos. Muito obrigado a você que ficou aqui até agora, um forte abraço e até o próximo vídeo.